Gente, vem cá, olha essa outra história. Bois e vacas, cidade do interior, é normal. Mas se eu te contar que eles estão aparecendo em um bairro tradicional aqui de São Paulo, sabia disso? Veja. Elas bloqueiam o trânsito, reviram o lixo das casas, invadem quintais. Aqui, pelo menos 5 vacas bagunçam na porta de um comércio. À noite, o gado dorme no asfalto, um perigo. A Aline já teve que correr para não levar uma chifrada. Ela pediu para mim. A minha sorte foi uma vizinha que pediu para mim entrar, porque ela estava vindo em uma velocidade muito rápida, né? E quase pega eu e a minha bebê de colo. Parece caos do interior, mas tudo isso acontece na maior cidade do país. Segundo os moradores aqui do Jardim Sol Nascente, zona noroeste de São Paulo, o dono das vacas não mora aqui no bairro. Ele instalou essa construção aqui para que ele pudesse cuidar esporadicamente das vaquinhas que ele colocou naquele pasto ali. Acontece que, todo mundo sabe, vaca tem um apetite enorme e o capim ali acabou. Assim, ele liberou a porteira para que os animais atravessassem a estrada da ligação aqui e invadissem o bairro logo ao lado. É ali que, infelizmente, as vaquinhas encontram alimento. Só que não é capim, não é mato, é lixo, saco de lixo. A gente tentou um contato aqui, vou bater até de novo, mas ninguém saiu. Provavelmente o dono não está. Mais uma vez. Tem relatos que ele fica muito bravo quando vão falar das vacas dele, porque a vaca é dele e ele faz o que ele quer. Ele vem, dá a volta, procura as vacas, vem, puxa de um lado, vai, leva pro outro. Fica aí andando pelo bairro. Tudo de moto? Tudo de moto. Nas ruas, nós não encontramos nem o peão em seu cavalo de aço, nem as vacas. Essas imagens são flagrantes feitos pelos moradores. Agora, para nossa câmera mesmo, vaca que é bom, nada. Segundo os moradores, elas estão por aqui sim. E não tem tanto mistério, não. A prova está aqui. A pista, inclusive fresca, precisa tomar cuidado para não pisar, foi deixada em rastro, porque as vacas, elas costumam fazer esse caminho e aí sim, por esse buraco na cerca, elas entram no terreno de um clube abandonado. Aqui elas encontram alimento. Agora sim, lá estão elas. Na área verde abandonada, as vacas circulam livremente. Daqui é possível ver 3. Uma se coça sem parar. Ela esfrega o pescoço com força no tronco da árvore. Cheio de doença, de berne, todas machucadas. É muito triste ver. E o rebanho continua crescendo aqui, mesmo sem ter um curral, um pasto ou até mesmo uma alimentação adequada. Esse bezerrinho acabou de nascer, ele tem 3 meses de idade só. E pasmem, ele nasceu no meio da rua. Ela começou a soltar um líquido. A princípio eu achei que ela estava fazendo xixi, só que ela depois desceu para mais pelo barranco e ela teve o filhote bem aqui. Entendeu? Tentamos ligar para algum específico que viesse resgatar, fazer algum trabalho com a vaca, mas não houve resposta.